E a respeito da função vira crédito neon, ainda continua sim, galera, surpreendendo várias pessoas nesse mês de julho, tá? Então, se você tem conta aí no neon, fica de olho, porque sempre os clientes estão sendo notificados com a função vira crédito, tá? Basicamente, você vai investir um valor e esse valor será transformado em crédito de verdade no seu cartão, tá bom? Então fica comigo que vou compartilhar com vocês alguns prints aqui de inscritos do nosso canal que ainda estão sendo aprovados na função vira crédito. E o que fazer para receber essa notificação da função vira crédito neon? Bom pessoal, o certo a fazer é aguardar, né? Porque tem clientes que estão movimentando a conta e estão recebendo essa notificação para investir no Vira Crédito e ganhar mais limite no cartão. Já tem outros clientes que estão com a conta totalmente parada, tá? Realmente estagnada. No entanto, estou recebendo esse e-mail para investir no Vira Crédito e transformar o dinheiro em limite de crédito de verdade. E o bacana da Neon é que tem clientes recebendo até limite triplo nesse cartão. Me conta aqui abaixo, você já recebeu a função Vira Crédito Neon? Seu limite dobrou ou triplicou? Comentem aqui, tá? Lembrando que seu comentário é muito importante para nossa comunidade. E aí na tela segue alguns prints né, de inscritos que foram aprovados é, no Vira Crédito nenhum. Com o Vira Crédito, seu limite vale o dobro. Quero dobrar meu limite. Ei, bora fazer sua grana vira crédito dobrado? Não entendeu? Calma aí que a gente explica. Até o dia 16 de julho de 2023, o dinheiro que você colocar no seu vira crédito será convertido em limite em dobro para você ficar relaxado. Então tá aí, pessoal. É, esse cliente aqui. Né, se ele investir qualquer valor de limite no Vira Crédito Neon, o limite dele vai dobrar. né? Já tem pessoas que estão tendo limite triplicado, né? outros estão tendo um valorzinho abaixo. Porém, o vira crédito sim te dá essa chance de construir um relacionamento junto ao banco neon. tá? E mais um print aqui de outro inscrito do canal. Fala o seguinte: aqui seu limite vale o dobro. Guarde o seu dinheiro no vira crédito e ganhe o dobro de limite no cartão. Nesse próximo print aí, mais um cliente né que foi é, aprovado com limite bem interessante aí no Neon, reais tá? Então, é um limite realmente sensacional, né? Para início, tá muito bom. E mais um print aqui que fala o seguinte, Invista no Vira Crédito e o dinheiro que você guardar vira limite em dobro. Aproveite que isso é até o dia 16 de julho de 2023 para contratar. Exemplo, coloque 100 reais no Vira Crédito e tenha 200 reais de limite, você com 200 de limite, né? E aqui ele dá um exemplo: o seu saldo de 100 reais a neon vai te dar mais 100 reais, né? Então, uma promoção muito legal do neon. Realmente é crédito de verdade, tá, galera? Tá aí, pessoal. Então, o neon continua surpreendendo ainda vários clientes com a função vira crédito. Basicamente, você vai fazer um investimento, né, do valor que ele vai te mencionar, e aí esse limite pode estar tá dobrando ou triplicando como foi o caso de alguns inscritos aqui do nosso canal, tá? E só lembrando para você que a conta Neon é totalmente grátis, cartão de crédito bandeira Visa com a tecnologia Contactless e ainda zero anuidade. E algo que eu acho bem interessante na Neon, pessoal, é que até clientes com nome em restrição no SPC Serasa estão conseguindo ser aprovados no cartão de crédito. É isso mesmo. Então pode ser que vale muito a pena para você. De repente, possa ser o seu primeiro cartão de crédito, né? Ou você tem até outros cartões, porém com limite baixo. Então, essa pode ser uma boa opção aí no momento para você, né? No início, o Neon era um banco muito rígido, muito difícil aí é, de estar tá liberando a função crédito. Apesar de vários youtubers falar, né? Que o Neon era um cartão para negativado de fácil aprovação. Porém, quando a pessoa abria a conta, e solicitava o cartão, vinha apenas na função débito. E após esses meses, né? A Neon decidiu inovar através dessa função Vira Crédito e vem dado muito certo, né? Muitos clientes estão satisfeitos com essa nova função Vira Crédito no Neon, que inclusive, até outros bancos estão tentando imitar da mesma forma, porque realmente está surpreendendo aí toda a massa brasileira, tá, galera? Então, o vídeo de hoje é esse, apenas para compartilhar com vocês essa informação a respeito do Vira Crédito Neon. E não deixe de me contar se você já tem o um Vira Crédito e qual foi seu limite liberado, ok? Aproveita para participar do nosso grupo e tirar todas as dúvidas a respeito de cartões e contas digitais. Um forte abraço e a gente se encontra no próximo vídeo.